Vou ver se eu pego assim. Aqui lá, ó. É, nenenzão. Passa. Não se cura. Vem, ó. Lester. Vai pra lá. Ó, Lester. Lester, vem, ó. E aí, o que foi? Hã? Vem, ó, Hércules, Hércules. Apolo, sei lá o que que é. Exibidão. Ó, ó. Ó. Soltou uma... mordendo. Vem, ó. Cadê o trevo? Aqui, ó. Tem? Não, não. Tá. Tropa de elite. Ah, uma fumaça, hein? Ué, credo! Bebê! Bebê! Isso, que gatuna! Vem, ó! Ih, catão, bora brincar com os bichos, vai. Você soltou tudo agora? Soltei. Nossa. Aqui a bola. Olha lá, ó. Vem aqui, ó. Vai. Vem a bola. Eu credo, vem igual um tiro aí. Thank you.